Venho aqui convidá-las, mulheres, né, do nosso município, porque esse mês, né, mês de março, é o Dia da Mulher, considerado o mês da mulher, e a gente veio trazer várias novidades para vocês. No sábado, dia 5, né, lá no PSF da Mangueira, das 7 às 5 da tarde, vai ser um dia dedicado a vocês. Aonde vai ter coleta de preventivos, né? A enfermeira Laira vai estar colhendo preventivo o dia inteiro. Nós vamos estar atualizando o cartão de vacina. Vai ter orientação da enfermeira, de médico, vai ser bem legal. Sábado, das 7 às 5 da tarde. Por que sábado? Porque geralmente é um dia que a gente está em casa, né? Mulheres de fazenda às vezes trabalham até meio-dia. Então é um dia diferente da semana, um dia fora, né? Do expediente. Para a gente poder atender vocês. Então, vai ser sábado, né, no PSF da Mangueira, das 7 às 5 da tarde. Um dia dedicado a vocês, mulheres, que queiram fazer preventivo, que ainda que não fez, e é muito importante, né? A questão do colo do útero. Então, é bom a gente ter essa prevenção. Então, vai ser sábado, das 7 às 5 da tarde, no PSF da Mangueira. Vai ser um dia dedicado a vocês.